tudo, né não? Que sofre, né? Vai precisar pra ele mais massa. Vou pegar. Também acho. E outra parte Aí dá. Aí tu pode ir fazendo a outra, beleza? vou pegar. É que tá cheio de espinhozinho. Trouxeram um monte de espinho. Tava embaixo de uma árvore, não sei. Não lembro de ter visto espinho, mas pelo chão tem carrapicho pra caramba, né? Tá bom, pode ser vídeozinho curto, sabe? Né? Não, mas só pra ver o processo, vou aproximar agora pra... A gente faz. Eu gravo coisa do Nordeste lá. E aí, pessoal, vamos embora. Aí. Tem, tá com muita visualização. Não, eu tô Tem com. canal no